É porque eu trampava em agência de publicidade. E aí, no dia que a mulher falou assim, ah, então você precisa estar livre 5 dias para participar desse evento e tal. E ia ser até remunerada. A gente ficou perdida, assim. Como assim? Não, e eu vou receber para pintar. Eles entraram em contato com você antes, não foi? Comigo, entendeu? Caramba, começou muito bem. Vocês começaram bem. E aí, eu tinha marcado já minhas férias na agência há mó tempo. Aí ela falou assim, é tal dia. E era o dia que começava as minhas férias. Ah, porque se não, eu já ia falar que não ia, né? Porque, mano, já ia falar, isso aí não vai dar nada. Mano, mal sabia, tipo assim, foi muito destino. Que da hora. Nas minhas férias começou no dia, aí eu fiz esse trampo, recebi, e aí todo mundo passava assim, que estudava comigo. Vão, é você que tá pintando. Como assim? Eu nem sabia que você pintava. É.